antes de prosseguir com esse vídeo, eu quero avisar você que hoje, às 19h30, eu vou colocar o link lá nos meus stories. Eu vou colocar o link também lá no meu Twitter. Hoje, às 19h30. Então já vai lá, @paparazzo_rn, ou no meu Insta, @paparazzo_rubro_negro. Já vai lá, segue a gente lá. Eu vou colocar o link da onde eu vou estar fazendo a live especial, né, falando sobre tudo isso aí de mercado da bola, de técnico. Eu vou estar falando da questão também da Libra. A gente vai falar sobre tudo hoje na Kick, então fica ligado. Ex-presidente do Flamengo faz críticas à direção atual por não ter continuado com o Dorival Júnior. Além disso, a gente traz aqui informações sobre o relacionamento do presidente atual Rodolfo Landim com Jorge Sampaoli. O treinador argentino já foi, inclusive, procurado pelo Flamengo, pelo próprio presidente, e o Flamengo, nesse momento, dá respaldo a Vitor Pereira. Mas e aí? Se Vitor Pereira não continuar, quem vem? A gente vai falar sobre isso, sobre Jorge Jesus, sobre também outras situações aí envolvendo o Flamengo, o campeonato carioca, o técnico Vitor Pereira, né? A gente tem muita informação para passar para vocês aqui no canal Paparazzo Rubro Negro com o oferecimento da Steak. A Steak chega aqui e você, com o código promocional Paparazzo RN, colocou o código Paparazzo RN, você tem aí direito ao primeiro jogo seguro, mas tem que colocar o código Paparazzo RN, tá? Então você está vendo aqui, ó, o seu primeiro jogo seguro até R$150, você vai perder, por exemplo, errou, você recebe de volta, tá? Mas para isso, você tem que se cadastrar lá na Stake com, STAKE com, né? Se cadastrou lá, você acessa, né? Na hora de botar ali o código promocional, coloca Paparazzo RN. A partir de R$50 no Pix, você consegue depositar. Lembrando que tem também outros esportes, mas é, agora o Flamengo fica um tempo aí, então, três dias de folga para os jogadores, né? Mas tem mais 14 dias aí até o próximo jogo. Lembrando que você tem outras possibilidades dentro da Stake, como outros esportes, que você pode estar fazendo aí a sua fezinha. Bem, tomar aquele golinho do café é sempre bom, né? O cafezinho da tarde. Galera, tem galera que já está de noite aí, né? Uma boa noite para quem já está já com o horário da noite. E a gente chega aqui com a sua notícia do Flamengo. Eu vou começar falando sobre a questão do Arrascaeta, né? O Flamengo ainda não divulgou nada sobre a questão do Arrascaeta, sobre a dor que ele sentiu, né, na coxa, né, na região ali também do pubis, né? Então o Flamengo volta a campo aí no dia, no sábado, né? Deixa eu conferir aqui, porque a Ferge soltou a nota oficial que o Flamengo joga olha só, o Flamengo então jogando no sábado, dia 1 do 4, tá? Era dia 2, era no domingo, agora vai ser no dia 1 do 4, né? Pessoal reclamando, porque jogo de final geralmente é domingo, mas beleza, sábado tem o horário aqui, né? Sábado às 20h30, então o Flamengo volta a campo, tá? Então o Flamengo tem esses dias aí para se preparar, tem um dia menos de preparação agora, né? Deram 3 dias de folga, agora tem um dia menos de preparação, olha aí, um dia menos de preparação, né? Então sábado, dia 1 do 4, o Flamengo entrando em campo contra o Fluminense às 20h30, e no domingo, o jogo final, Flu-Fla, né? Mando do Fluminense, às 18 horas no Maracanã, domingo, dia 9 do 4, tá certo? Então a gente tem aí os dois jogos aí definidos. Cara, então o Flamengo está se preparando aí, o Arrascaeta ainda não foi divulgado com relação ao problema, né? Ele foi desconvocado da seleção uruguaia, tem aí esse tempo aí para tentar se recuperar dessa pubalgia, né? E a expectativa é que ele seja reavaliado somente na quinta-feira. Então é isso, ele não foi avaliado por causa da folga, então o jogador, retornando na quinta-feira, será reavaliado, tá? Essa informação que estão passando aqui. Será reavaliado somente na quinta-feira. Então tem a chance aí, tá, do Arrascaeta estar melhor,
e aí vai ter esse tempo aí para se recuperar até o dia 1º. Outro jogador que a gente vai falar aqui agora é o Davi Luiz, né? Ele retornou à equipe titular, estava pescando ontem, na partida de volta aí do Cariocão, ele voltou a jogar. Ele não realizou uma boa atuação, mas também está voltando de lesão, né? O João Guilherme, lá na S1 Live, ele falou que não entende o fato do Davi estar na titularidade do Flamengo. Ele falou o seguinte, a gente também comentou isso aqui no pós-jogo, né, João? A gente comentou isso aqui. O Davi está num momento muito ruim. Eu confesso que não sei por que ele voltou para o time. O Vitor Pereira, naquela situação de administrar o vestiário, o Davi Luiz é uma liderança importante e, para não perder a mão, colocou ele no time. É muito pelo nome, né? Embora eu adore, acho o Davi Luiz um baita de um jogador, mas a gente tem que entender os momentos. A fase não estava boa e ainda vinha de lesão. Olha, o Davi, quando se machucou, já não estava bem. Na minha avaliação, ele não fez uma partida boa. Tá? O João Guilherme fazendo o seu comentário aí. E tem razão, né, gente? Tem razão. O jogo foi definido aí para sábado, porque domingo é domingo de Páscoa. Tá? Então tem isso também, é domingo de Páscoa. Por isso que o jogo foi colocado no sábado, tá? Aí eu vou passar para vocês aqui agora a informação exclusiva que a gente trouxe nas nossas redes, conversando aí com fontes de todos os lados. Antes que esfrie o cafezinho, desculpa, senão ele fica frio, não dá, e um beber café frio não dá, né? Então vamos lá, passar para vocês com relação ao Sampaoli, a informação que a gente trouxe aí em todas as redes. É informação exclusiva nossa também, o Nicola já vinha falando algumas coisas com relação ao Sampaoli aí, com o Landim, Flamengo e tal. E apesar do respaldo, esse aqui é o meu texto, tá? Declarado, Vitor Pereira tem sombra no Flamengo. Jorge Sampaoli mantém contato com Rodolfo Landim, até mesmo antes de fechar com Dorival, o presidente rubro-negro consultou o argentino. Os dois ainda se falam, tá? Há muito tempo, tem conversas aí há muito tempo, e o treinador é desejo antigo do dirigente. Acontece que quando foi procurado em 2022, Sampaoli tinha contrato com o Olympique de Marseille e o Flamengo não podia esperar, né? Conversaram inclusive sobre questão de elenco, jogadores, se ele gostava ou não gostava, ele inclusive aprovava boa parte do elenco do Flamengo. As conversas não avançaram. O Dorival acabou contratado, ganhando os títulos importantes que a gente sabe, né? Copa do Brasil, Libertadores, e aí acabou que o Sampaoli foi lá pro Sevilha, onde ele acabou sendo demitido agora, teve uma rescisão, na verdade, né? Uma rescisão amigável. Landim e Sampaoli ainda assim continuam se falando e não será nenhuma surpresa que ele, agora livre, tenha a oportunidade de assumir o Flamengo, caso o Vitor Pereira não continue. Mesmo que ganhe o Carioca e não continue, que eu acho difícil, né? Apesar do trabalho não estar bom ainda, né? Eu acho que essa pressão, quando eu falei mais cedo, quando entra na panela o peixe está sendo frito, é difícil você tirar da panela ele vivo ainda, né? Já entrou na fritura, não tem jeito. A torcida já começou a chamar de burro. Não há nenhuma negociação, tá? Passar para vocês isso, que não há nenhuma negociação no momento entre Flamengo e Sampaoli, apenas um bom contato entre Landim e o treinador, e vale ressaltar que a informação é que ele é bem avaliado pelo presidente do Flamengo, e que se falam que hoje, numa eventual demissão de Vitor Pereira, é mais provável que a diretoria rubro-negra busque contratar o argentino, tá certo? Continua sendo aí muito improvável também que eles procurem Jorge Jesus. A forma que o técnico saiu e os outros episódios posteriores ainda causam desconforto na diretoria do Flamengo. Tem parte da direção que quer o Jorge Jesus e parte da diretoria que não quer, tá? Que ainda tem aí pé atrás com o Jorge Jesus. Então, mesmo que a torcida queira, praticamente 90% dos torcedores queiram Jorge Jesus de volta, isso na enquete que a gente fez, eu posso até trazer para vocês aqui a enquete, é importante a gente estar sempre respaldado aqui nas pesquisas, a gente faz tudo aqui com muita seriedade, para a gente é muito importante que seja feito com o máximo de seriedade possível. Olha só,
a gente tem aqui a pesquisa que eu fiz. Olha só, tá aqui, ó. 16 mil votos. 16 mil votos, tá? Quem você gostaria de ver comandando o Flamengo no restante da temporada? Jorge Jesus ou Jorge Sampaoli? Sampaoli, 11%. Jorge Jesus, 89%. Ou seja, eles vão estar escolhendo um técnico. Óbvio que se o Vitor Pereira cair, a probabilidade de ser o Sampaoli é muito maior por parte da diretoria. E acaba que, se acontecer isso, eles vão estar escolhendo um técnico que tem menos preferência da torcida por causa de problemas que eles consideram a forma que o Jesus saiu e outras coisas mais. Então, eles, ao invés de exorcizarem esse fantasma, preferem trazer o Sampaoli, que também gosta de jogar com três zagueiros, né? Que a gente sabe que quem encaixa muito melhor com o Flamengo é o Jorge Jesus. E somos viúvos mesmo. Aí o que acontece? Traz o Sampaoli e pode ter pressão depois de novo, né? A questão é que o Sampaoli é bom, tá? É bom técnico, assim como o Vitor Pereira, mas não encaixa com esse elenco do Flamengo. Eu tô achando que o Vitor Pereira e o seu formato de jogo, seu estilo de jogo, não se encaixam com esse time do Flamengo. E aqui, ó, eu perguntei: Vitor Pereira é o novo Paulo Souza, Paulo Souza 2.0? 26 mil votos, sim, 79%. Tá? De 26 mil votos, 79% sim, 21% não. Cara, eu acho que ele é muito bom técnico, tá, gente? Inclusive, eu, quando ele veio, fiquei feliz. Eu acho que não encaixou e não tá jogando bem. E tá difícil esse momento para ele aqui no Flamengo, porque ele já entrou na fritura, como eu falei. E depois que tá na fritura para sair, não sai. Você é a favor da volta de Jorge Jesus ao Flamengo? Sim, 84%. Não, 16%. 33 mil votos. Tá? Então a gente tem aqui um panorama que mostra que a torcida não está satisfeita com o Vitor Pereira, comparando ele com o Paulo Souza, 80%, de 26 mil votos. De 33 mil votos, a gente tem 84% querendo a volta do Jorge Jesus. Nessa última pesquisa, de 16 mil votos, 89%, praticamente 90%, prefere Jorge Jesus do que Jorge Sampaoli. São dados aí impressionantes, né, e que eu acho importante a gente estar levantando aqui. Tá? A gente teve também pegar aqui rapidinho, o Danilo Lavieri no UOL, falando o seguinte: ele fez um excelente trabalho no Santos, mas já mostrou que o preço do pacote Sampaoli é altíssimo. Mas se ele chegar amanhã no Flamengo, manda metade do time embora e quer contratar mais 20 jogadores. Para mim, o pior é o preço do pacote Sampaoli. Você tem que estar ciente que vai colocar uma bomba no comando do seu time. Olha aí o Danilo Lavieri avisando, né, com relação ao Sampaoli, né? Falando ainda de questão de treinador, o ex-presidente Eduardo Bandeira de Mello, ele falou o seguinte, né, sobre a questão do Dorival Júnior, né? Eu não teria tirado o Dorival Júnior. Se o Dorival tivesse ficado, talvez a gente pudesse ter melhor sorte no Mundial. Mas isso não é uma crítica ao Vitor Pereira, tá? Acho que ele entrou na hora errada. Vamos torcer para ele ter sucesso. Ele ainda falou o seguinte: agora eu sou torcedor de arquibancada, ontem ganhamos no Vasco, eu vibrei muito, acho que tem muita coisa para melhorar no time ainda, mas eu estou confiante que nós vamos ganhar do Fluminense e ser campeões, daí para frente tomar o rumo das vitórias. Então ele confia, tá, no caso que o Flamengo consiga sair desse momento difícil, até porque já ganhou no Vasco, mas ele deixa claro que o Vitor Pereira entrou numa hora errada. É o que eu tenho falado muito, foi muito complicada essa mudança, a forma que tiraram o Dorival, não deveria ter tirado o Dorival, mas já que tirou, a gente não torce contra o Flamengo, só que tá tudo errado, tá ruim, não tá funcionando. A gente quer ver o Flamengo jogando bem com esse elenco que tem, tomara que funcione, e se não funcionar, tem que escolher bem o próximo treinador. E eu acho que trazer um Sampaoli, a torcida já tá mostrando isso, trazer um Sampaoli, que é o que tem relação com o Landim melhor, mas deixar de escolher o Jorge Jesus, que é o preferido, vai continuar dando problemas, tá? Então, é uma questão aí a se pensar, né?
A gente também tem aqui uma informação importante para passar para vocês, que o presidente do Flamengo, Rodolfo Landim, não descartou, saiu no jornal Extra, tá, galera? O Globo e o Extra, não descartou permanecer no comando do Flamengo por mais um ano. Olha só, ao invés de ir até 2024 e até 2025, aliados da atual gestão defendem a aprovação da emenda que ampliaria o mandato do atual mandatário até 2025. Lembrando que essa primeira informação foi trazida pelo conselheiro Antônio Carlos Peruano. Peruano, aquele sócio conhecido do Flamengo, Peruano, pois é. Ele trouxe, todo mundo falou, o Renan Moura, todo mundo comentou, e agora o negócio está sendo sério. Agora o negócio está indo para frente. Aí às vezes a pessoa fala, foi o Peruano que trouxe. O cara está lá no clube, lá, está ouvindo tudo que está acontecendo. Está ouvindo tudo que está acontecendo. Por isso que às vezes a gente tem que ouvir as coisas. Ah, tem que filtrar certas coisas? Tem. Mas às vezes chegam coisas aí que acontecem. Olha aí. Olha isso aí podendo acontecer. Né? A possibilidade segue sendo discutida nos bastidores do clube. A resistência é contra tal medida, pois beneficiaria apenas o atual, né? O atual presidente e não o seu sucessor. Em entrevista recente ao Lance, Landim disse estar ciente da ideia, mas destacou a necessidade da proposta ser amadurecida. De fato, alguns conselheiros já conversaram superficialmente comigo sobre essa ideia, mas desconheço se tomaram alguma iniciativa no sentido de propor a mudança à comissão do Estatuto do Conselho Deliberativo. Isso teria que ser conversado e amadurecido com os grupos de apoio. Atualmente, né, a chapa de Landim tem dois nomes interessados a se candidatarem à presidência, o Rodrigo Dunsch e, né, o atual vice-jurídico, no caso, e geral do Flamengo, e o Luiz Eduardo Batista Ubap, que é presidente do Conselho de Administração. Ele hoje não é dirigente, ele é presidente do Conselho de Administração. Caso haja uma divisão e os dois nomes entrem na disputa, há um receio por parte da gestão atual de que uma terceira via ganhe força, tá? Então, tudo aí está sendo debatido, né? E o Rodolfo Landim, essa possibilidade existe que ele fique por mais um ano no Flamengo. A gente trazendo aqui, então, todas essas informações do Flamengo. Daqui a pouco a gente traz mais alguma informação interessante. Inclusive, lá no Canal 2 a gente vai trazer informações aí sobre a questão, né, da Libra, né? A nova liga aí, informações aí com relação à grana. Cara, fica ligado no Canal 2, tá? E fica ligado também na nossa live, né? Na live da Steak. Hoje eu vou fazer uma live na Steak às 19h30, às 7h30 da noite, às 19h30, uma live na Steak, vai ser na Kick, né? Eu vou mandar o link para vocês lá nos stories do Instagram, lá no Twitter também vou jogar o link para vocês, então fica ligado para você acompanhar a nossa live, a primeira live na Kick, hoje às 19h30, vou estar falando sobre essa questão de liga, né, da Libra, e você também acompanha no Canal 2, tá? Daqui a pouquinho, tudo isso aí, o Flamengo sendo o clube que mais vai receber aí, recebendo aí mais, 40 milhões a mais praticamente do que o Corinthians, né? Quase 100 milhões a mais que o São Paulo e 104 milhões a mais do que o Palmeiras. Mas aí você vai saber detalhes no nosso vídeo, aí o Flamengo arrebentando, né? Isso aí o Flamengo é muito, muito bem servido, né? Torcida, óbvio, né? Audiência, e aí o Flamengo recebe mais. Então acompanhe, né, daqui a pouco no Canal 2 e mais tarde na Kick. Valeu, galera. Tamo junto. Se inscreve aí no canal, aciona a notificação no sininho. Deixa aquele like maroto no vídeo. Saudações, rubro-negros. Isso aqui é Flamengo. Lembrando que você tem o cupom PAPA, hein, nas lojas espaçorubro-negro.com.br e loja.flamengo.com.br. 5% de desconto utilizando o cupom PAPA. E que você também tem os 5% de desconto na loja Nação Rubro-Negra de Orlando. Lá em Orlando tem loja oficial do Flamengo. Você chega lá, fala que veio pelo Paparazzo Rubro-Negro, que você tem o desconto da loja em Orlando. Valeu, galera. Um grande abraço.